que houve com essa cidade? Antigamente havia leis, justiça. A criminalidade está fora de controle. Gatos desaparecem. Nós temos que proteger aqueles que não podem se proteger. Agora sabemos de fato que Scrambles, o gato perdido, faz parte de um esquema maior. Também sabemos que os Amigos da Liberdade sabem mais sobre esse esquema do que a gente. Socão impetuoso! Maldição! A única razão que os Amigos da Liberdade estarem na nossa frente é porque eles são um bando de trapaceiros que se perderam. Guaxinim, Amigos de Avante! Amigos da Liberdade, unidos! Filho da puta! Você é um cuzão, Guaxinim! Mosquito decolando! Super Craig é gay! Até a próxima! Cara, que porra é essa? Tá de sacanagem comigo? Chega lá! Caralho, não posso colocar uma criança numa sala escura sem esses putos aparecerem! Tchau, pô! A fenda que abunda força! Obtenha de Stick of Truth grátis com a sua compra.